canal. No vídeo de hoje nós temos um vlogão. Sim, gente, eu trouxe um vlog da minha rotina aí de organização, cuidado, autocuidado, de cuidados com as plantinhas, enfim, treino, tudo que vocês imaginarem de um pouco tem nesse vlog. Então fica até o final desse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal e eu papeando, né, no decorrer do vlog, né, gente? Enquanto eu compartilho com vocês aí mais ou menos o processo do dia hoje. Depois que eu já compartilhei com vocês um pedacinho, né, da arrumação, eu vou fazer um almoço bem rápido pra treinar, fazer as outras coisas que eu tenho pra fazer durante o dia. Vou fazer um arroz pra escorrer mesmo, bem rapidinho. Fazer uma quantidade pouca. E vou fazer um frango mais diferente, em vez de grelhado. Vou fazer ele no creme. Eu deixo ele fritar bem, depois eu jogo creme de leite, milho. E ele fica tipo um frango cremoso. E aí eu vou pesando minha comida, que eu sempre peso. E o frango não fica muito bonito não, gente. Mas assim, de sabor, fica muito gostoso. É uma maneira diferente de você comer frango pra, sabe, não ficar enjoando. Salva muito, fica muito gostoso mesmo. Reforma que teve por aqui, vou mostrar pra vocês tudo que rolou. A gente fez esse canteiro pra fazer de jardim, né, colocar umas plantas. Já tem essa aqui, essa orquídea, tem aquela vermelhinha que eu não sei o nome pra vocês, ali é outra orquídea, aquela lá, e ali é babosa, e eu vou colocar outra aqui ainda. Aí ficou assim o canteiro nessa parte. Cheguei da academia, gente, morta de cansada. Eu só fui pra bater ponto mesmo, porque eu tava com meio um pouquinho de dor de cabeça. Mesmo assim, eu fui. Vou finalizar o apartamento agora, passar um cheirinho e ficar livre, comer e descansar, porque eu mereço, né? Gente, vou mostrar pra vocês a comprinha que eu fiz lá na Shein. É uma capa pra sofá. Olha o tecido, que maravilhoso. O tecido é muito lindo, o tecido bom, super grossinho, e atrás ele é assim. Ele gruda no sofá pra não ficar derrapando. Eu vou deixar o ID dele aqui na descrição do vídeo e vou colocar ele agora no sofá pra vocês verem como vai ficar. Mostrar pra vocês também esses espelhinhos aqui que eu ganhei, que eu não sei onde eu coloco, gente. Inclusive, me deem sugestões de onde eu posso colocar. Ele é lindo, vou mostrar como é. São três conjuntinhos e aí você pode pendurar, ele vem a cordinha aqui, você pode pendurar ou colocar assim também, acredito eu, sabe, nesse modelo assim, nesse acabamento todo douradinho. E aí eu vou arranjar algum lugar pra colocar ele aqui. Tirando tudo da máquina e tudo sequinho. Não tem nada melhor que isso. Olha isso aqui. Enquanto você faz faxina, você deixa secando. Sai tudo sequinho. Bem quentinho ainda. Pra você colocar na cama. É tudo de bom, viu? Lava e seca. Não pensem que é conversa. Porque realmente vale a pena. Gente, eu usei pra lavar as roupas, né? Deixei secando. E eu tô gostando muito desse amaciante da Downy. Esse adorável, que é essa embalagenzinha laranja. Eu comprei esse azul, porém eu gostei muito mais desse. Em questão do cheiro. Ele tem um cheiro mais perfumado, um cheiro assim de perfume. Uma coisa mais, sabe? Marcante. Mas ele tá acabando e eu comprei desse outro, porque não tinha desse, né, que eu gostei quando eu fui comprar. E, gente, uma coisa que vocês sempre vão me ver passando em sofá, na cama, na cortina, nas almofadas, na capa, no ar, em tudo, é essa misturinha aqui que eu fiz. É uma misturinha bem fácil de fazer, vocês só precisam de um potinho pra colocar e de spray.
É um pouquinho de água, é no olho mesmo. Um pouquinho do amaciante e um pouquinho de álcool. Gente, fica incrível pra você perfumar a casa, o ambiente, o banheiro. Fica super cheiroso, um cheirinho super duradouro. Principalmente com esse aqui, que ele tem um perfume mais forte. Então, ele deixa aquele cheirinho bem marcante no ambiente. Então, eu faço essa misturinha, dá super certo. Finalizei meu cabelo com esse olhinho aqui da Elseve, que eu não troco por nada, ele já tá acabando, ele é perfeito, olha o brilho que o cabelo fica muito impecável e não tem nada melhor do que você cuidar de você depois que você cuida das coisas, né? Então tava toda descabelada, suada da academia, suada de fazer as coisas e vou lá e me renovo, porque tem que ser assim. E agora eu vou mostrar pra vocês uma comprinha que eu fiz na Shein, super legal, que foi um removedor de maquiagem, que eu já fiz até uma resenha dele lá no meu Instagram, mas eu vou mostrar aqui pra vocês, vocês vão gostar. Esse aqui, gente, é o removedor de maquiagem, ele é bem grandinho, olha o tamanho da caixinha, é da Shein, vem com o nomezinho assim dourado, e eu amei esse removedor de maquiagem, gente, olha isso, vem nessa embalagem bem generosa. Aí desse lado aqui tem um compartimento que vem com uma pazinha pra você não ficar colocando a mão, né, enchendo produtos e bactéria. E aqui é o produto, eu já usei, então tá, né, mexido. Mas, gente, isso é incrível. Você passa, ele é tipo um bálsamo, depois ele se torna um óleo e derrete a maquiagem toda. E ele promete remover a maquiagem e nutrir a sua pele. Então é super legal e eu amei que ele tira realmente toda a maquiagem com muita facilidade. Então pra vocês que gostam de fazer uma make e tudo mais, e que é um produtinho pra tirar make assim rápido, sabe? Sem dor de cabeça, que eu sei que a gente tem preguiça de tirar maquiagem e acaba até dormindo de make. Esse produtinho é maravilhoso, gente. Eu amei. E ele tem um preço muito bom, sério. Eu já usei outros removedores de maquiagem à base de óleo, que são bem caros. E o da Shein, super em conta. Vou deixar na descrição do vídeo, caso vocês queiram ver. Agora eu vou dar uma leve organizada na minha penteadeira, só pra eu organizar, pra eu começar a me maquiar, que hoje eu vou pra um evento. Vou compartilhar com vocês, mas como, gente, eu já estou atrasadésima, eu vou mostrar pra vocês só algumas partes. Aqui, gente, a maquiagem, eu vou mostrar pra vocês os produtos que eu vou usar. Vou usar a base da Shein, que vocês já viram. Vou usar essa paletinha aqui de contorno da Vult. Eu vou fazer uma maquiagem mais básica mesmo, nada demais. É, partinha de sobrancelha da Shein, rímel da Shein. Vou usar essas coisas que são à prova d'água, né? Se chover, não sei, melhor prevenir. Pó compacto, esse aqui mesmo da Playboy, que é bem baratinho. E batom. Esses dois aqui, esse é da Payot e esse aqui é da Diversa. Aí, gente, eu não vou usar muita coisa, não, sabe? De colar, eu vou usar só um relógio. É, não vou usar brinco grande, nem nada do tipo, nem colar, porque a minha blusa já vem aqui no pescoço. Vou usar só o básico. E é isso, gente, já estou prontíssima, coloquei um look arrumado, porém básico, coloquei uma rastinha, porque é um show, não tenho onde sentar, então não cabe salto, sabe? E o evento começou às 5, já são 8 da noite, então tipo assim, a gente vai chegar, nem sei como vai estar, que cantor vai estar tocando, mas eu espero que vocês tenham gostado desse vlog, de me acompanhar nesse dia, um beijo e até o próximo vídeo.